What's up, Bessie? Not much, man. How you doing? Good. I'm ready for you now, Holmes. Good for you, but aren't you a little bit late? Huh? I already beat you. You beat me driving my sister's car. That thing was messed up. Yeah, something was messed up. I got a Golf 32 now, I see. Oh, really? Well, I hope it can drive for you. Excuse me? You're right, I'm sorry. You're the man, whatever. Come on. Don't be a punk. Give me a chance. All right, let's go. Hey, Hugo! That V-Dub looks like it's been in a drive-by. Yeah? Watch how fast it drives by you, baboso! Fala galera, Game pra PC na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje dando continuidade aqui ao Midnight Club Los Angeles. Como vocês puderam ver, Hugo parece que está com o carro da irmã dele, um Golf R32. Caramba, o Golfão dele tá andando bem, hein? Tá acompanhando a Miura. Parece que essa corrida aqui vai ser boa. Na hora que ele falou um Golf, eu falei, caraca, será que vai dar conta? Mas... não sabia que o Golf andava tudo isso, apesar que a Miura também não é um carro tão forte assim, né? Apesar de ser um carro lendário, mas nesse jogo tem carros melhores, com certeza. Mas olha só, cara, o Golf não era pra estar andando tanto assim. Apesar que agora ele deu uma bobeada lá atrás, né? Mas vamos agora, pegar uma distância boa. Caramba, cara, esse Golfão, velho, eu vou ser obrigado a comprar um Golf desse jeito. Tá maluco, galera. Mas vamos lá, vamos namorar aqui. Namorar porque ficou tranquilo agora. Ele babacou demais lá atrás. Olha lá, ele bateu de novo. Então, velho, vai ser tranquilão. Galera, vou lembrando vocês, já que tá tranquilo a corrida, vou lembrar vocês pra darem uma passadinha na descrição aí. Eu tô fazendo lives no Facebook agora, tá? Então sigam aí a gente, sigam eu e o Mestre Plays. Na verdade eu vou deixar o link da página do Mestre Plays também, que ele vai começar a fazer lives lá. Já que ele já está fazendo, né? E os canais parceiros também, se puderem dar uma passadinha lá pra fortalecer, agradeço demais, ok? Vamos lá, hein? Vamos lá, que ficou tranquilo. O começo foi bem conturbado. Eu vou dizer que eu tô surpreso até agora desse Golf tá fazendo tudo isso. Vamos dar uma olhada na corridinha. A corridinha parece ser grande pra caramba. Eu achei que ela não era tão grande não, hein? Tá louco, cara. Dá tempo de ele recuperar ainda. Se aquele Golf tá dando tudo isso... Nossa, ele bateu de novo. Nossa, cara, mas esse cara, hein? Vou te contar, hein? Tava indo bem. Aí, do nada, ele começou a vacilar agora. Que loucura, mano. Bom, vamos na moral, né? Até com a Miura agora, eu tô correndo bem melhor, né? Parece. Porque no vídeo passado eu passei uns perrengues com ela. Praticamente quase todas as corridas ali, né? Eu joguei mal pra caramba com ela. Mas agora parece que eu tô pegando mais a manha. E o Hugo tá jogando no colo a vitória. Parece que ele já desistiu. Porque não para de bater aquele carro. Dá uma olhadinha aqui. Ah, agora a corrida tá, já tá no finalzinho. Esses carros aqui, na verdade, a corrida nunca é tão grande assim, né? Apesar que essa daqui, vou dizer que é um tamanho... tamanho relevante. Vamos dar uma entradinha aqui. Só pra terminar logo. Show! 3 minutinhos de corrida. Ele fez 3:23 também, né? É uma melhor de 3? Ah, pode crer, não tava lembrado. Bom, e agora que eu lembrei que ele pediu uma chance pra mim correr contra ele, né? Parece que o cara tá implorando uma corrida contra mim. Apesar que agora eu já tô num nível mais elevado, né? Na cidade já tô impondo mais respeito. Aí os caras já, né, tô naquela, né? Já tão mais medo contra mim. Não medo, mas com mais respeito, eu acho. Talvez. Olha ali, cara. Ué, eu tô impressionado com esse Golf dele. Que as barras de força do Golf não são tão fortes assim. Mas... como o jogo tá mais da parte final, né? Então...
Eu sei lá, velho, tô impressionado. Depois eu vou dar uma olhada com mais calma nessas baixas performances do Golf. Ih, eu tô entrando na rua errada. Não, eu tava entrando na rua certa. Eu fiz cagada, na verdade, né? Pra variar. Eu fiquei confuso ali porque eu achei que tinha um quarto de caminho. Tinha mesmo. Só que daí rolou uma colisão, né? E... fazer o quê? Ah, beleza, já tô alcançando ele. Parece que ele só anda mais quando tá atrás de mim. Quando tá na frente, ele não anda tanto assim. O jogo tá sabendo dosar bem agora isso aí. É o ketchup. Beleza, vamos na moral, porque a Miura capota fácil. Coligiu na parede, não pega mais. Ai, também não precisa pra tanto, né? Agora o bicho dá uma aliviada lá, hein? Parece que no começo da corrida começa forte. Depois ele alivia. Nossa, essa corrida também, hein? Tem bastante pontos. Uma corridinha diferente, né? Isso que é legal. Bem da hora mesmo. E correndo à noite, né? A noite é... a noite é adrenalina pura. O jogo muda a perspectiva, pelo menos pra mim, né? Como eu já falei. A noite muda pra caramba do que de dia. De dia parece que é mais fácil correr. Sei lá, né? Depende do caminho também. Ai, cara. Pior que não deu pra desviar daquele carro. Não. O cara tá distante, ele vai chegar, mas pelo menos não vai me passar. Pelo menos eu achei que ele ia chegar. Agora já não sei o que tá acontecendo lá. Parece que o carro dele deu uma morrida. Parece que agora tá... tá realmente sendo o Golf de verdade, cara. Porque a Miura é bem melhor que ele. Ai, achei que ia capotar o carro agora. Beleza, né? Agora tá bem tranquilo. Do jeito que eu gosto. Esse jogo, quando fica difícil, fica estranho, cara. Porque ele é... o normal dele não é ser tão difícil pra mim, pelo menos. Daí quando dificulta, fica massa. Com certeza. Mas beleza, né? Vamos aqui virar na boa. Ah, quina. Essas quinas. Deixa eu falar, hein? Essas quinas são fatal às vezes. Quando o cara pega essas quinas, o cara... né? Fica triste. De boa aqui, ó. Tô batendo, né? Pra variar. Miura tá sofrendo na minha mão agora. Tava correndo bem melhor antes. Agora nessa corrida aqui eu tô... assim, né? Quando começa a rolar desastres, não para, né? É incrível. Dá uma olhadinha. Agora sim, já tá quase no final. Show. Beleza, vamos dar uma entradinha aqui antes de chegar na curva. Porque vai que o cara começa a esboçar uma reação, né? Vai saber. Olha lá, o cara tá chegando já, velho. Vai tirando com o golfão do cara. Tá maluco. Show demais. Ganhamos. Series 1, na melhor de 3, como eu falei, né? 4 minutos de corrida. Caraca, velho. Nem me liguei que era tanto. Ah, agora a gente chegou no rank máximo, rank ídolo. Tu vê ali, ó, next rank é NA, tipo, não há. A gente chegou no rank máximo e com $467 mil. E completamos o objetivo do Hugo. Vamos voltar aqui. E tem mais uma missão que liberou pra gente. Vou até dar uma olhada no progresso agora, já que a gente chegou no rank máximo. Vai ser até interessante dar uma olhada aqui, ó. Chegamos com 83% do jogo. Olha, agora a gente vai ter que enfrentar ele com um carro classe A. Parece que ele vai estar usando um Ford GT. Vou beirar pra fazer essa missão ainda hoje, talvez, porque eu quero fazer essas duas missões. Mas talvez elas não sejam uma melhor de três. Vamos fazer essa primeira aqui contra a Amy, que ela vai estar usando um Shelby Cobra, um Ford Cobra Concept. Dá uma olhada pra ver onde é que ela tá. Ela está bem longe, então vamos fazer aquele esquema, né? Quando eu estiver chegando lá, eu volto. Beleza, galera, chegando aqui já, deixa eu dar uma... buzinei o carro. Deixa eu chegar certinho aqui, porque com certeza vai ter um racha pra chegar lá no Peguinha, né? O Peguinha... aí, ó, falei?
Na verdade era o contrário, né? Não vou nitrar, cara. Eu não tô querendo perder pra Annie. Nem nesse peguinho aqui. Esse carro dela anda muito. Na verdade, agora eu nem sei pra onde ter que ir. Bom, peguinha é até lá, naquele ponto vermelho. Vamos nitrar aqui, ó. Agora eu já tô ligado mais ou menos do caminho. Ai, droga. Já me ferrei, hein? Já me ferrei, mas ainda deu bom. Esse racha vai ser top, hein? Olha só. Tem que nitrar pra igualar, velho. Porque o... esse carro aqui, na verdade, ele não é classe A, né? Ele é classe B e o Ford Concept é. Então é o seguinte, né? Só por isso que eu falei, o Ford Concept consegue ser bem melhor. Com certeza, né? Então eu tô em bastante desvantagem aqui. Vamos ver, a Enem corre bem até, apesar que ela dá umas barbeiradas às vezes. Não é porque é mulher não, é porque ela dá umas barbeiradas mesmo, mas com esse carro que ela tá... Sei não, hein? Sei não, velho, vai ser uma corrida disputada no início ao fim, ó lá. Apesar que ela já deu uma vacilada. Como eu falei, né? Não olha pra... Ai, velho, eu fico teimando em olhar pro mapa. Olha aí, ó. Com certeza... Eu vou passar mal agora. Tô olhando de novo pro mapa. Ai, velho, meu. Ai, cara, faz parte, faz parte. Fazer o que, né? Agora vamos apostar na N e dar umas bobeadas. Pra, né, poder ganhar uma vantagem. Porque senão, se for no motor, eu tô ferrado. Ah, ela tá começando a dar umas bobeadas, parece. Tô levando sorte. Vamos lá, hein. Vamos lá, N. Facilita pra nós aí. Parece que ela tá dando uma facilitada. Apesar que a Miura anda muito, né? Não dá pra subestimar esse carro. Esse carro é uma lenda, mano. Olha lá, falei? Caramba! Apesar que o Ford Concept na minha mão ia andar bem mais, né? Mas... vamos na N, né? Aí, confiar na N aí, ó. Passei ela já. Passei facilmente, viu? Se fosse o Carol, eu acho que eu comeria poeira. Ai, caramba. Vamos na moral, velho. Porque eu não confio muito nesse carro. Ele é muito instável. Tipo, quando ele pega um solavanco, caramba, velho. É muito instável. Ele é meio bugado, eu acho, sei lá. Mas é bem engraçado. Apesar que o Ford Cobra Concept, ele também é assim. Ele tem esse esquema de... quando passar no solavanco, ele dá aquela... aquela bambeada, né? É bem engraçado. Beleza, já tá terminando a corrida. Meu, peguei a distância. Isso que eu vacilei. Se eu não tivesse vacilado, então... ah, de novo aí, ó. Vacilei de novo. Quase que eu vacilo de novo. Outra vez. Beleza, vencemos. Caraca, velho. Essa foi... deixa eu falar, hein. Foi tensa demais. E agora, vamos fazer o seguinte... eu vou voltar lá pra garagem pra gente fazer aquela missão do... pra fazer essa missão aqui, ó, pra enfrentar o Andrew. Então, quando eu estiver chegando nele, aí eu volto pra ficar mais dinâmico. Beleza, galera? Chegando aqui no evento. Cadê ele? Ah, tá aqui, ó. Bom, a gente vai ter que fazer um peguinho até lá no ponto vermelho. Nossa, a moto quando... ai, caramba, velho. O que que deu? Travou tudo agora, velho. Nossa, a gente vai ter que enfrentar, né? Como eu falei, a gente vai enfrentar o Andrew com uma moto. É obrigação, né? Usar uma moto nessa missão. E eu vou seguir ele. Vou seguir ele aqui de boa. Mas com certeza ele vai pegar esse corte, né? Eu já zoei ele. Beleza? A moto dele é boa, hein? A moto dele é top demais. Eu tô perdido agora, mano. Mas com certeza é pra ir por aqui, né? Ai, caramba, velho. Eu bati ainda. Não, na verdade nem era pra ir por ali, né. Era pra ir lá pelo lado onde o Andrew tá indo. E a minha moto está quase indo pra fita. Porque quando eu tava vindo pra cá, eu dei umas batidas com ela. Tô correndo mal pra caramba de moto. Então quando eu começo assim, cara, olha lá, ó. Nossa, eu vou explodir a moto, velho. Bom, o Andrew já terminou. Caramba, velho, eu tô correndo horrível de moto. E pior que eu vou ter que correr com a moto assim, ó. Correr com a moto quase indo pra fita. Quase indo pro pau.
Vamos lá. Caraca, velho. You alright? You look a little shaky on that thing. My games aren't gonna help you now, man. A moto dele é uma Ducati, só que aquela 999R. É a versão, se eu não me engano, ela é grupo 3 ou grupo 4. Ela é bem mais fraca que essa daqui, com certeza. Essa daqui é a versão mais top da Ducati. Que é uma das, um dos últimos veículos a se liberar, né? O grupo 4. Classe A, né? Digamos. Então, digamos que eu vou ter uma grande vantagem em cima dele. Olha lá, o bicho já tá lá bem atrás, só que, como eu falei, a minha moto tá quase indo pro pau, então... Caramba, é sacanagem ver ele tá usando a Kawasaki GX14. Ele tá usando a 999R, cara, que é uma moto bem mais fraca. Isso que eu achei bem engraçado agora. Meio que broxou. Me fez dar uma broxada agora, porque olha lá onde que ele tá. Sacanagem, velho, essa moto aqui é muito apelativa. Eu já peguei ela porque pra fazer os eventos, tinha que fazer de moto. E também eu pensei, eu vou enfrentar ele de moto, então com certeza ele vai estar usando essa daqui, uma Kawasaki, aquela que eu falei, né? Kawasaki mais top. Mas não, infeliz, pega a pior moto lá. Pior moto não, né? Ela é boa pra caramba, porque eu usei ela. Ela é uma das melhores motos também, mas em comparação com essa daqui, como eu falei, não dá. Não dá nem graça. Mesmo eu parando aqui, eu consigo alcançar ele, apesar que eu bati lá e perdi o peguinha com ele, né? Mas... aqui na corrida é outra história. Torcer pra que... é, a corrida não vai ser tão grande. Então vai ser tranquilo. Nossa, mas olha lá onde é que ele tá, mano. Apesar que ele é bem mal de roda, né? Mas a minha moto tá quase sendo destruída. Eu acho que se eu destruir essa moto... ah! Aí ele pega e chama a polícia pra ser chorão. Mas é um infeliz, né? Esse Andrew é muito chorão, velho. Com certeza ele deve ter chamado a polícia. A polícia vai tentar me pegar com a moto? Né? Até parece, né? Olha lá, já tô distanciando da polícia. Polícia de moto não dá, né? Tá louco. Como a gente tá no rank máximo, então esses peguinhos ali preciso vencer mais. Porque já tá tudo completado. Vou dar um return to cruise. Minha moto não recuperou. Então, cara, vai dar treta, hein? Vai dar treta isso aqui, mano. Polícia tá na cola. Olha lá, ó. Polícia não para de aparecer, velho. Que isso, mano. Parece até Most Wanted isso aqui. Tá maluco? Olha lá, polícia lá. De novo já, velho. Que é isso, cara? Bom, galera, quando eu estiver fugindo da polícia, eu volto. Porque parece que isso aqui não vai acabar nunca. Ainda fui preso. Fui preso porque eu bati a moto e destruí ela. Ai, caramba, não, a gente paga um bônus ali, ó. A gente paga um bônusinho e já era. Bom, o Andrew habilitou uma series pra gente. Parece que agora ele se ligou que é ruim e não quer mais enfrentar a gente. Mas eu bati a moto num carro, ela já tava com a vida no mínimo, né? E eu fui preso. Apesar que ela tá com a vida no mínimo de novo, não recuperou quase nada. Mas tudo bem. Mas galera, o vídeo de hoje era isso. Se gostaram, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda. Compartilha o vídeo para ajudar na divulgação. E os parceiros do canal se inscrevam lá, fortaleça, os links vão estar na descrição do vídeo também. Beleza? Falou e até mais.